Primeiro, o corpo de Frei Policarpo foi levado para o mosteiro Nossa Senhora de Fátima, no momento de despedidas para as monjas e amigos que frequentavam a capela delas no bairro Brasília. Frei Policarpo tinha um carinho especial pelo mosteiro Nossa Senhora de Fátima. Foi confessor das irmãs e capelão durante décadas. E com o exemplo dele, uma pessoa muito discreta, muito santa, que foi nosso confessor, nosso capelão, 35 anos, vamos dizer, né? E ele, aquela pessoa muito discreta e muito santa, não tinha, nunca falava, nunca pensou, nunca falava nada de ninguém. Então, aquele exemplo de santidade muito grande. Do mosteiro onde o corpo do religioso ficou de 1 às 3 horas da tarde, foi levado para a Igreja Matriz São Pedro Apóstolo, onde já havia uma enorme fila de pessoas para se despedir do franciscano. Mas o primeiro momento foi interno, para os frades, colaboradores, integrantes de pastorais, catequistas e ministros. O prefeito Agostinho Zucchi também participou da cerimônia. Depois, a visitação de despedidas foi liberada para todos que estavam na fila, que se formou do lado de fora da Igreja Matriz. Todos querendo dar o último adeus ao religioso que dedicou 64 anos de sua vida à comunidade de Pato Branco. Muitos relatam experiência de fé e humildade vivida pelo religioso. É o nosso líder, tudo. Perder um grande homem desse na nossa terra, e ó, é tudo. O que ele trabalhou, o que ele fez, o que ele multiplicava as coisas. Né? Para mim, o padre Policarpo é um santo. Foi santo aqui na terra, mais ainda lá no céu. Que hoje ele está lá no céu. Nós temos que ter a maior certeza do mundo e eu tenho certeza que ele está lá no céu. Ele me ajudou muito. Falar do Frei Policarpo é falar tudo, né? Um padre que era uma bênção para nós. Todos esses anos que ele viveu e conviveu aqui em Pato Branco, para ele não tinha nada difícil, né? Para ele não tinha hora para dar bênção, para ir numa casa fazer uma oração, dar uma bênção. Uma bênção de Deus que Deus criou foi o Frei Policarpo. Infelizmente, chegou a hora dele partir e nos deixou, né? Ao todo foram 8 celebrações. Devido à pandemia, foram adotados todos os cuidados com o distanciamento nos bancos e controle da entrada das pessoas. E todas as missas com a igreja cheia, inclusive as celebradas durante a noite.